Agora eu boto assim. Boa noite, gente. Eu vim trazer o lambedor que já está pronto. Vou desligar agora. Dizer para vocês que ele, quando está assim, ó, puxando o fiozinho, ó, é porque está bom. Coloquei um pouquinho aqui, ó, para você ver. Ó como fica o melzinho, ó. Olha o mel, ó. Tá vendo? O mel, ele fica, porque ele tá quente demais. Mas ele fica, ó, no dedo da pessoa. Tá com um cheiro muito grande de abacaxi e de gengibre ao mesmo tempo. E eu quero dizer a vocês que o passo a passo tá no meu vídeo do meu canal. O primeiro vídeo do canal lá tá o passo a passo dele, com apenas 4 ingredientes. Você vai fazer